pedaço aqui já é fujo. Tem detector de radar, então quando tem radar, ele avisa. Aqui é radar. Não tem. Não tirou foto. Quando passa aí correndo demais, aí bate foto. Depois a multa chega na tua casa. Por isso que eu coloquei detector de radar. Daí antes que a polícia me pega, eu fico sabendo. Aqui é complicado. Alguma coisa.